Salve rapaziada, no vídeo de hoje eu vim trazer mais um vídeo pra vocês. E antes de começar esse vídeo eu peço que você se inscreva aqui no canal e também me segue lá no Instagram que tá aparecendo aqui no meio, que é MateOussoVlogs. E no vídeo de hoje eu vim trazer uma notícia, mano, super, mas super bombástica, que é o quê? Recentemente o Matuê tinha desaparecido por um tempo aí, eu não sei o tempo exatamente certo, mas no dia de hoje ele posta uma live barra vídeo no seu Instagram em cima de um prédio. E isso chocou todo mundo, porque eu acho, na minha visão, aquilo ali é uma jogada de marketing, o cara desaparecer do nada e depois voltar e estar em cima de um prédio. E logo em seguida tem preso com o helicóptero filmando ele por cima, e eu acho que é a cena de algum clipe barra álbum que ele deve lançar. E pra você que não viu o vídeo ainda, eu vou deixar passando e eu peço que você deixe a sua opinião. Esse foi o vídeo, se você gostou, por favor, como eu falei pra vocês, se inscreve aqui no canal, me ajuda a chegar aos 100 mil inscritos. Se eu tiver mais alguma notícia, eu trago pra vocês aqui de urgência. Valeu, falou, até o próximo vídeo. Fui!